meu sonho. Oh, you.
Oh.
confiara muito em ti. Mas tudo foi morrendo como uma draga que sabe esconder. Thank you.
Yeah.
esquecer alguém. Que a gente ama, mas também não vale a pena. E vendo um retratar de quem não nos dá valor.
gente. Olha aquela cabeça só para ficar. Toma um batido de shampoo. Mais uma vez eu me confesso. E o fogo passa a roer. É mais um dia de poder ver. Você tá comigo, eu vou te ajudar. Mais uma vez a gente não se encontra. Só eu posso tocar. Sempre só. Estou só. Sempre só. Tu não dança. A quero dança. A minha mãe dança, minha avó dança, minha avó.
Mas isso eu posso recordar. E essa noite a sonhar, como terra de vaso e palmeiras da lua, o negro trabalhador cantando pra não chorar. Como terra de vaso e palmeiras da lua, a negra no chão e a moça vai passar. Tem que ir pra casa, senão mamãe não vai dormir.
uma balada e uma escada. Tem que ir pra casa, senão mamãe não vai dormir. Falei pra ela, baila, você vai dançar no berê. Falei pra ela, baila, você vai dançar no berê. Oi, dele, dele, lê, lê, lê. Oi, dele, dele, lê, lê, lê. Oi, dele, dele, lê, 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 lê. Oi, dele, dele, lê, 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 lê. Ora, canta, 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 ora, canta. Ora, canta, ora, droga, vou sonhar de dar na cama. Ô, moça, vai embora, a mamãe está bem. Amiga, você vai cansar na boa. Ô, moça, vai embora, a mamãe está bem. Amiga, você vai cansar na boa. Oi, lê, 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 lê. Oi, lê, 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 lê. Oi, lê, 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 lê. Si drame, mi romanza, mi conta dalla vita triste. Si drame, te romanza, mi conta dalla vita triste. Vita triste da che mi chiama, vita triste da che mi chiama. Vita triste da che mi chiama, vita triste da che mi chiama. Tirar o mar, tirar no amor, Santa Maria, nos acompanhe. Oi, lê, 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 lê. Oi, lê, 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 lê. Oi, lê, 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 lê. Oi, lê, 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 lê.
É toda a nossa parte, infelizmente. Por questões legais, temos que fazer um corrigimento, não é um corrigimento? Chega, parece bem dizer infelizmente. Da nossa parte, vamos ter que nos despedir todos vocês. Sem antes agradecer a todos a vossa presença. É especial. A todos vocês, um bom regresso a vossas casas. E antes de mais, agradecer novamente a ajuda que foi desempenhada em especial ao seu presidente, excelentíssimo Sr. Miguel Seabra, os nossos sinceros, a nossa gratidão. E a todos vós também uma imensa gratidão. Da nossa parte, uma continuação de uma santa boa noite. Sejam felizes e façam movimentos a vossas casas. Meus senhores amigos, só mais uma porque tem que acabar a meia-noite. Tem que acabar a meia-noite, 5 minutos de noite. Sejam felizes, por favor. É, de 6 lugares. Mas o guerreiro foi até a Roma. Ah, mas era. Dia de semana, era 4.